Se vós estiverdes em mim, e as minhas palavras estiverem em vós, pedireis tudo o que quiserdes, e vos será feito. Eu resolvi patrocinar meu filho, porque meu filho estava sem querer estudar, abandonou a escola, curso, estava dando trabalho, só queria ficar na rua, né? Aí eu orando, aí um dia eu senti em patrocinar ele, e depois que eu patrocinei ele, mudou tudo. Voltou à escola, terminou os estudos, aí começou a trabalhar, aí agora já adquiriu uma moto, tá querendo dar entrada no apartamento. Eu vejo meu filho outra pessoa. Não tem dinheiro que pague o que Deus fez na vida dele, através do patrocínio. Através do Show da Fé, conheci Jesus. Eu comecei na igreja e senti no coração de patrocinar. O casamento melhorou, as brigas também foram acabando, foi melhorando o relacionamento da família, relacionamento com meu esposo. Tinha dívidas. Deus foi dando providência, a gente quitou a casa, reformou. Quitamos o carro, trocamos de carro também. Meu esposo se formou. Graças a Deus, estão todos aí, felizes e servindo a Deus. Para Deus não há limites, nem barreiras intransponíveis. O poder dele alcança o Uzbequistão, país da Ásia Central, onde também se fala a língua russa. Olá, missionário. Meu nome é Galina. Sou do Ministério de Oração aqui de Uzbequistão, na cidade de Tashkent. Acompanho sua página do Facebook e me senti encorajada a pedir oração por Marfirat, uma irmã voluntária da minha equipe que ajuda a fazer visitas em orfanatos. Ela estava com os olhos muito inchados e não tinha dinheiro para ir ao médico. Então, colocamos toda a nossa esperança em Deus e pedimos orações na sua página. Após 3 dias, Marfirat se recuperou totalmente. O inchaço sumiu, graças a Deus. Aleluia! O nosso prazer é servir ao único Deus que salva, cura e liberta.